Subsecretário de Política sobre Drogas de Minas Gerais, Rogério Zene para a aviação. Senhoras e senhores, cabe ressaltar que o vice... E o presidente da Associação Brasileira das Empresas Aéreas, representando a Plataforma Brasileira de Bioquerosene, Eduardo Sanovic. Há um modal aéreo que vem se desenvolvendo ao longo de muitos anos. Empresários, comerciantes, construtores, o que só engrandece o nosso estado. Dois objetos, um deles dividido em três partes. Primeiro, meu caro pastor, vou me